Opa! Só tem que falar pra ele que não maquete. Legal. Oi? No meio do seu nome. É maquete. É baseado. A gente já fez tudo que tem no dentro do ferroviário. Não é bem. Não é bem aqui, mas é só alguns detalhes para. Trabalhando, né? Vai, né? Eu ia fazer uma manutenção daqui no filme. É, eu vi esse daqui.
Procuramos colocar tudo que tem uma doença ferroviária, a gente colocar tudo na frente. Perfeito. É, então, vamos dar um risco.